Galerinha Planeta Bio, tudo bem com vocês? Eu e o Lourenço estamos esperando vocês aí. Nós vamos resolver juntos essa provinha do vestibular 2023, conhecimentos específicos da nossa gloriosa Santa Casa. Certo ou não, Lourenço? Eba! Então tá bom, vamos lá então. Bom, aí tem uma questão, né? Questão 1, muito interessante, que lembra um pouquinho o ciclo do nitrogênio. Aliás, provavelmente é uma questão relacionada ao ciclo do nitrogênio, né? Vamos dar uma olhadinha no enunciado. A aquaponia é uma técnica que une a aquicultura, criação de peixes, e a hidroponia, cultivo de plantas em água com nutrientes. Legal! Essa técnica permite que excretas nitrogenadas dos peixes, ou seja, o xixizinho do peixe, sejam aproveitadas na forma de macronutrientes pelos vegetais e que a água seja devolvida limpa para o tanque dos animais. Considere que no tanque existem tilápias. Olha só que bacana. Então, aqui, por exemplo, tem um grupo de plantas, né? Aqui tem um aquário. Nesse aquário tem tilápias. As tilápias fazem xixi. Deve acontecer algum tipo de processo biológico ou bioquímico aqui, né? De alguma maneira, macronutrientes são devolvidos, saem aqui, por exemplo, né, do aquário, eles entram lá onde tem as plantas aproveitam, né, esses macronutrientes e, além de absorverem esses macronutrientes, elas devolvem para o aquário praticamente água limpa, né? Como se fosse aqui, por exemplo, um ciclo, né? Bem interessante, né? Bom, aí ele está perguntando aqui, ó. Cite um composto orgânico nitrogenado. Repita: composto orgânico nitrogenado obtido pelos seres humanos ao consumirem carne de peixe. Tilápia. Gente, o peixe é rico em proteína. A carne de peixe é rica em proteína. Proteína é um composto nitrogenado. Mas, professor, eu lá na prova respondi aminoácido. Tá valendo. A proteína, né? O que é a proteína? A proteína nada mais é que uma macromolécula orgânica formada por unidades menores chamadas de aminoácidos. Então, se você respondeu proteína, tá certo. Respondeu aminoácido, tá certo. E se dentre vós, por acaso, alguém respondeu ácido nucleico, DNA e RNA, porque eles também são compostos nitrogenados, também tá certo. Tá bom, mas tem uma outra pergunta aí, ó. Em geral, qual a principal excreta nitrogenada eliminada pelas tilápias? Ô, Lorenzo, que tipo de peixe que é a tilápia? Peixe ósseo, opa! E peixe ósseo excreta amônia, não é? Então, sem muitas delongas, respondendo aí o item A. As proteínas e seus aminoácidos são compostos orgânicos nitrogenados obtidos por meio da ingestão de carne de tilápia. E a excreção do peixe aí é a amônia. Corretinho? Legal. Aí o item B já é bem ciclo do nitrogênio, né? Tanto é que, por exemplo, aqui vamos baixar um ciclo do nitrogênio do além e que vem um ciclo do nitrogênio. Pronto, e veio aí, tá? Olha aí o ciclo do nitrogênio só para a gente lembrar, né? Ele está perguntando, olha. Que micro-organismo presente lá na água daquele tanque metaboliza diretamente o xixi do peixe, a amônia eliminada pelas tilápias, né? E como esse micro-organismo pode beneficiar os vegetais para que se obtenham nutrientes nitrogenados, macronutrientes nitrogenados da água do tanque? Bom, então vamos lá. Veja, ele falou que tem aqui, por exemplo, xixi de peixe. E o xixi de peixe a gente sabe que basicamente é formado por amônia. Olha uma amôniazinha aqui no ciclo, ó, NH3, é uma amônia, tá vendo? Acontece que nessa água, provavelmente nós vamos encontrar bactérias nitrificantes. O que que fazem essas bactérias? Elas transformam primeiro a amônia em nitrito, depois o nitrito em nitrato. Resumindo, é um processo de nitrificação. A amônia é transformada em nitrato. Posteriormente, esse nitrato é absorvido pelas plantas. O que que a planta vai fazer com o nitrato? Produzir proteína, né? Então, respondendo o item B, poderíamos colocar dessa forma: bactérias nitrificantes presentes na água convertem amônia, excreta nitrogenada liberada pelos peixes ósseos, em nitratos, compostos inorgânicos absorvidos pelos vegetais e utilizados na produção de proteína. Belezinha? E agora vamos de questão 2, uma questão que mistura histologia e biologia celular, né?
Questão 2. O citosol das células eucarióticas, se por acaso. Ah, professor, o que é citosol? É o citoplasma, né? O citoplasma das células eucarióticas é composto por substâncias inorgânicas, ou onde estão imersas algumas estruturas, como ribossomos e citoesqueleto, que dão forma e sustentam a célula. Nessas células, as eucarióticas, o citoesqueleto é composto por três tipos de filamento proteico. Legal. Item A. Qual é a substância inorgânica mais abundante encontrada no citosol das células eucarióticas? Inorgânica? Inorgânica, é. Gente, a substância inorgânica mais presente praticamente em todos os seres vivos é a água, né? No corpo humano, por exemplo, é a água. A substância inorgânica é geralmente, né, encontrada em maior quantidade na maioria dos tipos celulares, com certeza é a água, né? Mas aí ele faz uma outra perguntinha específica, ó. Qual proteína compõe os filamentos do citoesqueleto mais abundantes encontrados nas células musculares? Ah, essa pergunta específica. Vamos lembrar o que é uma célula muscular? Olha aí, por exemplo, um esqueminha mostrando, por exemplo, células musculares. O que o cara fez aqui? Ó, ele foi do macro para o micro. Ele pegou a musculatura, né? A musculatura, ela é formada por células chamadas de fibras musculares, ou miócitos, e ela é uma célula. E dentro da fibra muscular, lá no citosol da fibra muscular, nós vamos encontrar muitos filamentos de proteína formando uma estrutura chamada de miofibrila. Uma estrutura capaz, por exemplo, de se contrair, esticar, contrair, esticar. Vou dar um zoom na miofibrila. A miofibrila é formada por sarcômeros. Então, cada retangulinho desse daqui é um sarcômero. E do que é formado o sarcômero? De duas proteínas, actina e miosina. Ou seja, a fibra muscular, ela é composta basicamente por fibras proteicas de actina e miosina. Mas professor, qual deles aí está em maior quantidade, actina ou miosina? Não, é a actina. Você vê lá, por exemplo, que tem mais amarelinho, né? Que é a actina do que o vermelhinho, que é a miosina. Certo? Então, respondendo aí o item A da questão, né? Aquilo que a gente já tinha conversado, de uma maneira um pouquinho mais formal, a substância inorgânica mais abundante no citosol é a água. O citoesqueleto das células musculares é basicamente composto por filamentos proteicos de actina e miosina, e a miosina é a proteína predominante nessa fibra muscular. Legalzinho? Tá bom. Aí vem uma outra pergunta, pergunta B aqui, né? Algumas substâncias alcaloides podem interagir com as proteínas que compõem um tipo de filamento do citoesqueleto, desarranjar a estrutura delas e inviabilizar a multiplicação celular. Que tipo de filamento proteico está diretamente associado à multiplicação celular, né? E por que o desarranjo desse tipo de filamento pode inibir a multiplicação celular? Aí você tem uma pergunta bastante específica, né? Vamos dar uma lembradinha. Isso nos remete ao quê? À divisão celular. Veja, você deve estar lembrando que durante o processo de divisão celular, por exemplo, a mitose, há a formação do quê? Do fuso mitótico. E o fuso mitótico, ele é formado por filamentos proteicos, principalmente microtúbulos. E o cara está dizendo aí que a tal substância, ela interage com as proteínas do microtúbulo. A tubulina é a principal proteína do microtúbulo, né? E desarranjando essa estrutura. Tá. Ou seja, você meio que destrói o microtúbulo. Destruindo o microtúbulo, não vai ter formação de vários componentes que colaboram para a divisão celular. Por exemplo, formação de centríolos. Os centríolos são formados por microtúbulo. Formação daquele fuso mitótico, formação do ácter, né? Ou seja, não haverá a mitose do jeito que ela deveria acontecer. Vai prejudicar algumas etapas da mitose, especialmente a metáfase e a anáfase mitótica. Você vê, ó, não vai formar o fuso mitótico, que são esses fiozinhos azuis aqui, né? Que eles são formados basicamente por microtúbulos proteicos. Né? Então, isso não vai permitir, durante a metáfase mitótica, por exemplo, o alinhamento dos cromossomos no equador da célula, e também não vai permitir uma coisa que é importante, fundamental aí, né? Que é a separação das cromátides irmãs durante a anáfase. Nossa, professor, mas
Como é que eu posso colocar isso em forma de texto? Vamos lá então, respondendo item B. Os microtúbulos, que são compostos por tubulina, né, que é uma proteína específica dos microtúbulos, são os filamentos proteicos diretamente associados à multiplicação celular. O desarranjo dos microtúbulos inibe a formação do fuso mitótico, que você está vendo aí no desenho, impossibilitando, dentre outros fenômenos, o alinhamento de cromossomos e a separação das cromátides irmãs durante a mitose. Belezinha, gente! Opa! Uma pergunta de botânica, biologia vegetal. Você gosta de biologia vegetal, Lorenzo? Eu amo! Que bom! Isso aí, Lorenzo. Então vamos lá. Durante a evolução das briófitas, pteridófitas, gimnospermas e angiospermas, modificações relacionadas às adaptações das plantas ocorreram ao longo do tempo, como a redução do porte da fase gametofítica, maior complexidade da fase esporofítica, a não dependência da água para a fecundação e a formação das sementes. É verdade, ao longo da evolução das plantas, essas foram as conquistas principalmente, né, para a conquista do ambiente terrestre, certo? Tá. Aí a pergunta, aliás, toda a essência da pergunta tem a ver com isso, né? A conquista do ambiente terrestre. Veja só, cite dois grupos de vegetais que produzem anterozoites flagelados necessários para a própria reprodução. Esses grupos de vegetais que produzem anterozoides, eles ainda não conquistaram e não conquistaram o ambiente terrestre. Na verdade, são plantas que têm uma íntima relação com quem? Com ambientes úmidos. Elas dependem de ambiente úmido para poder ocorrer a fecundação. O que que é um anterozoide? Anterozoide é um gameta masculino, né? Os anterozoides, eles são produzidos em estruturas iguais a essa daqui, que vai aparecer aí, ó, né? Os anterídeos. Nos anterídeos, lá, localizado, por exemplo, no interior lá, por exemplo, do gametófito dessas plantas. Não vamos entrar em detalhe em gametófito por enquanto, né? Nem é necessário para responder a pergunta. Há a produção de anterozoides por mitose, que são gametas masculinos. Esses anterozoides chegam ao gameta feminino via umidade, via água, movimentando seus flagelos. Aí eles vão entrar no archegônio, o archegônio localizado, né, geralmente lá no gametófito também, às vezes no gametófito feminino. E lá você vai encontrar a oosfera, que é o gameta feminino. Ou seja, o encontro desses gametas depende da água. Mas sem muitas delongas. Todas as plantas têm anterozoites flagelados? Não. Quem? As plantas que têm anterozoites flagelados? As briófitas e as pteridófitas, basicamente, certo? Agora a letra B já é um salto evolutivo. Olha só o que ele fala. Aí é a preparação para a conquista de fato do ambiente terrestre, ou seja, a não mais dependência da água para fecundação. Vamos ver o que ele pergunta. Qual estrutura reprodutiva dos vegetais permitiu a não dependência da água para fecundação? Né? E por que a dispersão das sementes foi um dos motivos para o sucesso evolutivo das plantas espermáfitas? Planta espermáfita é a mesma coisa que falar planta que produz semente. Na verdade, só são duas: gimnospermas e angiospermas. E é dessas duas, são dessas duas aí, né, o que nós estamos falando. As gimnospermas são as primeiras plantas a conquistar o ambiente terrestre porque elas passaram a produzir grãos de pólen. Esses grãos de pólen, a partir do grão de pólen, a formação do tubo polínico. Lembra do tubo polínico? O tubo polínico é uma estrutura que faz com que não haja mais necessidade de muita umidade, de água, ambiente aquático, para que ocorra o encontro do gameta masculino com o gameta feminino. Você está vendo aqui nessa imagem o grãozinho de pólen, que é uma flor, né? Que é uma angiosperma, nesse caso é uma angiosperma. O grão de pólen, ele caiu aqui no estigma. A partir do grão de pólen, né, teve o crescimento do tubo polínico. Então, o tubo polínico, ele está crescendo aqui no estilete. Lá na pontinha do tubo polínico tem o gameta masculino, e a partir daí o gameta masculino vai se encontrar com o gameta feminino e acontecerá o quê? A fecundação, sem precisar de água,
né? Então tá bom. E aí vem a outra pergunta: por que que a semente foi um dos motivos para o sucesso evolutivo das plantas? Gente, a semente é como se fosse uma espécie de ovinho. O que que tem lá na semente? Tem o embrião e tem uma reserva nutritiva. Essa reserva nutritiva, ela garante o aporte energético do embrião. Durante o processo de germinação, por exemplo, né? Quando o embrião ele vai originar uma plantinha, ele ainda não faz fotossíntese. Ah, então de onde que ele tira energia? De suas reservas, né? Parte dessas reservas, por exemplo, na semente, não é? Além disso, vamos pensar, essas sementes, elas se dispersam pelo meio ambiente. Isso significa a conquista de território, distribuição geográfica da planta. Né? Inclusive para lugares longe das plantas genitoras. Quer dizer, a semente, além de garantir um aporte energético para o embrião, uma segurança para o embrião, ela garante o quê? A dispersão da espécie e a conquista do território. Não é bacana? Então, como é que a gente pode colocar isso em forma de texto? Por que não dessa maneira? O tubo polínico, que se forma a partir do grão de pólen, garantiu nos grupos de vegetais predominantes, gimnospermas e angiospermas, a independência da água para a fecundação. A dispersão das sementes garante às espermáfitas, no caso gimnosperma e angiosperma, maiores probabilidades de propagação no território, mesmo em regiões afastadas onde se encontram as plantas genitoras. Além disso, no interior das sementes existem várias reservas energéticas que garantem a sobrevivência do embrião. Belezinha, gente! Meu Deus, Lourenço, olha só que louco! A questão 4 está mostrando o néfron, sistema excretor, sistema urinário. Olha só que legal, que é uma pergunta de néfron. Aliás, o vestibular Santa Casa adora néfron, né? Então tá bom, vamos lá. Então, as figuras ilustram dois néfrons, né? Um encontrado nos rins de roedores que vivem em floresta tropical, ambiente úmido, água não é problema. E o outro encontrado nos rins de roedores que vivem no deserto. Aí tem que economizar água, né? Você vê que, por exemplo, aqui o roedor que vive no deserto, ele tem uma alça néfrica gigante, ó, tá vendo? Aqui, ó, né? E enquanto que o roedor lá que vive em um ambiente mais tropical com bastante água, a gente tem uma alcinha pequenininha. E aqui não, o cara do deserto onde farta água, meu Deus, tem uma super alça, né? Ou seja, o roedor do deserto, né, ele tem que tomar cuidado para manter a água no seu corpo. Ele tem que ter adaptações fisiológicas que permitam o quê? Economia de água. Então ele não pode se dar ao luxo, por exemplo, de perder muita água pela urina. Qual que é o jeito? Reabsorver essa água. Reabsorver essa água onde? No néfron, né? O néfron, além de filtrar o sangue, ele também faz a reabsorção. Quanto maior a superfície dos túbulos renais, maior essa reabsorção de água. Economia de água no corpo, menos água vai sair no xixi, né? A essência da brincadeira é essa, mas vamos ver o que o cara está perguntando aí, ó, né? Letra A. Qual fenômeno fisiológico permite a passagem de substâncias do sangue para a cápsula renal? Lembrando, a cápsula renal é essa daqui, tá vendo? Ó, é aqui que o sangue ele é filtrado. Tá vendo aquela coisa mais escurinha, aquela coisa vermelhinha? Aquele lá é o glomérulo renal. São vários capilares enovelados. Ali tem uma intensa pressão sanguínea. A pressão do sangue ali ela é tão grande, a gente chama pressão hidrostática, né? A pressão hidrostática ela é tão grande que moléculas de pequeno peso molecular são filtradas e elas entram na cápsula, né? Ó, se eu tivesse que desenhar aí uma cápsula um pouquinho mais ampliada, né? Que essa cápsula aí que o cara desenhou, aqui não tá bem pequenininha, né? Mas se eu pegar aqui, ó, vou dar um zoom, então vou dar um zoom aqui, ó. Então, por exemplo, aqui, ó, cápsula. Cápsula néfrica, cápsula renal super ampliada, tá certo? Aqui assim, ó. Certo? Ó, cápsula super ampliada. Tá bom. Agora eu vou desenhar o glomérulo, vou tentar desenhar o glomérulo, né? Vários vasos sanguíneos, assim, ó. Vários enovelados, vários vasos sanguíneos, né? Então tá bom. Agora eu vou fazer o sangue chegando, atenção. O sangue vai ser filtrado, atenção, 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 atenção. Ele começa a rodopiar, a pressão sanguínea é tão grande e algumas moléculas caem para o outro lado, ou seja, caem lá na cápsula, né?
Ou seja, o que que garante esse processo? A grande pressão sanguínea, a pressão hidrostática, né? Professor, qualquer coisa filtrada? Não, só moléculas de pequeno peso molecular. Então, por exemplo, uma célula não é filtrada, ela é muito grande. Então, nem hemácia, nem leucócito, eles são filtrados. Proteínas do sangue não são filtrados. O que que vai ser filtrado? Bom, água. No caso aí, como eles são mamíferos, né? Ureia. Glicose, aminoácido, sais minerais, ou seja, compostos que permitam, né, uma passagem pelo endotélio que forma aqui, por exemplo, essa região aqui da cápsula néfrica, né? E é isso que ele está perguntando aqui, ó. Qual que é o fenômeno fisiológico que permite a passagem de substâncias do sangue para a cápsula renal? O processo fisiológico é a grande pressão hidrostática do sangue glomerular. Cite uma diferença quanto à composição entre o sangue que está aqui, né, e o líquido que começa a se formar aqui na cápsula. Bom, o líquido que começa a se formar na cápsula, a gente tem um nome, né? Esse líquido se chama filtrado glomerular. Por exemplo, no filtrado glomerular não tem proteína, no sangue tem, né? Então, assim, sem muitas delongas, a gente poderia responder dessa maneira, ó. A pressão hidrostática do sangue que circula nos capilares glomerulares é a responsável aí pelo fenômeno, né, da passagem de substâncias pela cápsula. No sangue circulante do glomérulo renal, há proteínas, enquanto que no líquido presente na cápsula renal, filtrado glomerular, elas estão ausentes, né? Mas você poderia ainda falar outros componentes. Você poderia falar que no sangue circulante tem hemácias, tem leucócitos, plaquetas. E no filtrado glomerular não tem, né, plaqueta, nem leucócito, nem hemácia. Legal. Bom, item B. O que pede aí o item B? Aquela questão da vantagem adaptativa, né? Que vantagem a alça néfrica mais longa confere ao roedor do deserto? Foi o começo da minha fala, né, gente? Essa alça néfrica mais longa, ela permite maior superfície do quê? De reabsorção de água. O que é fundamental para um animal que vive no deserto. Legal. Aí tem uma outra perguntinha extremamente, né, específica. Como o hormônio aldosterona atua na elevação da pressão arterial? Talvez você esteja se perguntando, pô, por que que tem a ver a aldosterona, que é um hormônio, com o néfron? Tem tudo a ver. A aldosterona, ela é, de fato, um hormônio produzido pelo córtex da suprarrenal. Mas a aldosterona, ela age no néfron, né? Como? Faz o néfron reabsorver sódio. O sódio volta para a corrente sanguínea. Como o sódio volta para a corrente sanguínea, a corrente sanguínea com mais sódio, ela fica, digamos, mais concentrada. Ela fica hipertônica, aumenta sua pressão osmótica. Isso favorece o quê? O deslocamento de uma outra substância, a água. A água vai sair do meio hipotônico, tecido, né? Por exemplo, e vai para o sangue, que é o meio hipertônico. Mais água no sangue, maior pressão arterial, maior quantidade de água se deslocando para o sangue, maior volume de água entrando dentro de um cano, aumenta a pressão dentro desse cano, eleva aí a pressão arterial, né? Puxa, mas como é que eu vou colocar isso na forma de texto? Ó, a gente poderia colocar dessa maneira, ó. Vamos lá, respondendo integralmente. A alça néfrica mais longa confere ao roedor do deserto maior superfície de absorção de água e de sais minerais. E a aldosterona, hormônio corticoide produzido nas suprarrenais, aumenta a taxa de reabsorção de sódio nos túbulos renais. Assim, ocorre aumento da pressão osmótica no sangue, favorecendo a absorção de água por osmose, efeito fisiológico que favorece a elevação da pressão arterial, certo ou não? E mais aí uma pergunta de fisiologia na questão 5, só que desse sistema reprodutor masculino, né? Muito bem. O que que ele está falando aí, ó? Os órgãos sexuais externos do homem são o escroto, também conhecida como bolsa ou saco escrotal, que contém os testículos e o pênis, né? Então tá bom. Já os órgãos internos são os ductos, ou seja, epidídimo, os ductos deferentes e ejaculatórios, e as glândulas acessórias, né? Próstata, vesícula seminal, importantes para produzir o sêmen. O homem ejacula o sêmen. E o que tem dentro do sêmen? Três coisas:
Três coisas. Vamos dar uma lembradinha. Ó, aqui o sistema reprodutor masculino, né? Basicamente os órgãos internos do sistema reprodutor masculino. Lá no sêmen, que vai sair pela uretra, qual é a composição do sêmen? Você vai encontrar o espermatozoide. O espermatozoide é produzido no testículo. Só que você vai encontrar também o quê? Uma secreção da próstata. Tá vendo esse azulzinho aqui? Aqui é a próstata. A próstata produz uma secreção alcalina básica. E você vai encontrar uma outra secreção nutritiva produzida por esse carinha número 4 aqui, chamado de vesícula seminal ou seminífera. Basicamente, o sêmen, maior colaboração, né, do sêmen vem da vesícula seminífera, grande quantidade de líquido, secreção, da próstata, grande quantidade de secreção, e mais os espermatozoides do testículo. Mas quem colabora mais é a próstata e as vesículas, né? São uma próstata e duas vesículas seminais, né? Bom, e é isso que o cara está perguntando aqui, olha só. Letra A, em um homem saudável, quais glândulas contribuem para a maior parte da produção do sêmen? Próstata, vesículas seminais. E qual é a importância do sêmen ter um pH acima de 7? Lembra que eu te falei que a próstata, ela produz uma secreção alcalina? Mas por quê? Porque o inimigo número 1 do espermatozoide é o pH abaixo de 7, é a acidez. E aonde ele vai encontrar ambientes ácidos? Possivelmente em dois lugares. Na uretra, a uretra é ácida, ou seja, ela tem vestígios de urina, a urina tem um pH menor que 7, poderia prejudicar os espermatozoides, e o muco vaginal, a cavidade vaginal, o líquido, a secreção vaginal, ela também é levemente ácida. Essa acidez que tem na secreção da vagina é uma proteção da mulher contra a propagação de bactérias nos órgãos genitais dela. Só que isso faz mal para o espermatozoide, né? Mas o espermatozoide garante sua proteção com o líquido da próstata, né? Que é um líquido que tem um pH acima de 7, que garante aí o sêmen ficar com pH acima de 7. Então, sem muitas delongas, respondendo o item A, a gente poderia colocar desta maneira, né? Olha só, as glândulas que mais contribuem para a produção de sêmen são a próstata e as vesículas seminíferas ou seminais. Aquele vale ressaltar, não que você tenha que colocar isso na resposta lá, né? Mas vale ressaltar que os testículos produzem espermatozoides que também fazem parte da constituição do sêmen. Tá bom. A secreção da próstata é alcalina. Mantém o sêmen com pH acima de 7, garantindo a integridade dos espermatozoides quando passam pela uretra peniana durante a ejaculação e ingressam na cavidade vaginal, locais com pH abaixo de 7, que são meio os ácidos, certo? Muito bem, agora a pergunta bem é curiosa, né? Veja só o que ele fala. Por que que os testículos devem ficar alojados no interior do escroto, que é o saco aqui, o saco escrotal? O testículo está alojado aqui no interior do escroto e fora da cavidade abdominal? Ué, por que que o testículo não fica aqui em cima? Ele tem que ficar aqui mais longinho da cavidade abdominal? É por causa da temperatura. Temperatura do corpo, né? Que é em torno de 36,5, não é a temperatura ideal para a espermatogênese, para a produção de espermatozoides. Como é que a natureza resolveu esse problema? Afastando um pouquinho o testículo da cavidade abdominal. O testículo recebe um pouco menos de calor, né? É mais fresquinho. E aí a espermatogênese fica mais turbinada, acelerada, né? Mas olha que pergunta específica, ó. Quais células dos testículos produzem testosterona? Pois é, os espermatozoides, eles são produzidos, né, em células que ficam nos túbulos seminíferos dentro do testículo. Agora, a testosterona, ela é produzida em células dos testículos denominadas células de Leydig, também conhecidas como células intersticiais, né? Então, sem muitas delongas, respondendo aí a nossa gloriosa questão 5, a gente poderia falar dessa maneira: a localização dos testículos no escroto fora da cavidade abdominal favorece a produção de espermatozoides, que ocorre de forma mais intensa em temperatura corporal um pouco abaixo de 36 graus, né? A testosterona é produzida nas células de Leydig. Certo ou não, turminha?
Então tá bom, agora vamos aí de uma questão de genética, né? Veja só, em determinada espécie vegetal, os alelos azãozinho e besãobezinho determinam diferentes fenótipos. Foi realizado um cruzamento entre uma planta duplo heterozigota com outra planta duplo recessiva. Legal, quer dizer, deixa eu ver, o que que o cara fez? Cruzou uma planta duplo heterozigota. O que que é duplo heterozigota? Você deve ter pensado assim, ó. Ah, é azão, azinho, bezão, bezinho, cruzado com uma planta duplo recessiva, azinho, azinho, bezinho, bezinho. Não é isso? Legal. E qual foi o resultado? O resultado do quadro. Genótipos dos descendentes, proporções. Então nasceu carinha, azão, azãozinho, bezão, bezinho, 4%. Nasceu azinho, azinho, bezinho, bezinho, 4%. Azão, azinho, bezinho, bezinho, 46%. Azinho, azinho, bezão, bezinho, 46%. É, para quem tem uma boa formação em genética, tá vendo alguma coisa discordante das leis de Mendel, né? Porque logo de cara aí, pela descendência, já deu para sacar que isso não está seguindo o padrão da segregação independente da segunda lei de Mendel. Porque se fosse segregação independente, ou seja, o azãozinho e o besãobezinho estivessem localizados em cromossomos homólogos diferentes, a mesma coisa lá no duplo recessivo, né? Se o azinhozinho e o besinho-besinho estivessem localizados em cromossomos homólogos diferentes, e eu cruzasse esses dois, na descendência, a proporção não seria esse 4%, 4%, 46%, 46%. Seria 25% de cada um. Logo de cara, a gente já sacou que teria alguma coisa errada aí. Isso para quem, por exemplo, já, né, tem uma certa experiência em resolver exercícios de genética, né, gente? Né? Mas olha o que diz aí o item A, né? O item A ele dá uma deixa, certo? Ó, o resultado obtido revela que as proporções, atenção, não estão de acordo com a segunda lei de Mendel, que é exatamente a lei da segregação independente. Qual deveria ser a proporção esperada para cada descendente de acordo com essa lei? 25% de cada um. Ah, mas como é que você chegou a esse resultado? Vamos ver, ó. Se fosse, por exemplo, segregação independente, a gente faria isso daqui, ó. Por exemplo, o azãozinho, o besãobezinho, digamos que esse cara aqui seja o número 1, correto? Então tá bom. Aí eu ia pegar o gameta do número 1 e ia distribuir, por exemplo, num quadrinho. Então, se o cara é azãozinho, besãobezinho, ele vai produzir os seguintes tipos de gameta: azão, besão, né? Ele ia produzir o gameta azão, besão, azão, bezinho, azinho, besão, azão, bezinho e azinho, bezinho. Legal. E esse cara aqui, que eu vou chamar aqui de número 2, azinho, azinho, bezinho, bezinho, ele ia produzir só um único tipo de gameta. Qual gameta? Azinho, bezinho. A gente faria o cruzamento. A gente ia obter, por exemplo, ó, azão, bezão com azinho, bezinho. Vai obter o quê? Aqui na descendência, azão, azinho, bezão, bezinho. Aqui a gente obter, por exemplo, azinho, azinho, besão, besinho. Aqui a gente obter azão, azinho, bezinho, bezinho. E aqui a gente obter azinho, azinho, bezinho, bezinho. Cada quadradinho desse ia valer 25%, um quarto. Ou seja, a proporção deveria ser um para um para um para um. Um quarto de cada um. Um quarto de cada proporção genotípica. E aí vem uma outra pergunta. Tudo bem, se fosse segundo a lei de Mendel, teria que acontecer isso como resultado, né? Mas não tá dando isso. E aí a pergunta é por quê? Qual que é o motivo? Qual o motivo? Eis a pergunta aqui, ó. Qual o motivo desse resultado? Bom, se não obedece a segunda lei de Mendel, significa que esses alelos não estão localizados em cromossomos homólogos diferentes. Eles estão localizados no mesmo par de cromossomos homólogos. Trata-se de um caso de linkage. E com crossover, diga-se de passagem, né? Então, como é que eu posso responder isso na forma de texto? Por exemplo, desta maneira aqui, ó. Se fosse de acordo com a lei da segregação independente, segundo a lei de Mendel, as proporções genotípicas obtidas na descendência
elas seriam de 1 para 1 para 1 para 1, isto é, 25% para cada genótipo. O motivo do resultado obtido, né, em desacordo com a segunda lei de Mendel, deve ser o fato de os dois pares de alelos estarem localizados no mesmo par de cromossomos homólogos. Qual que é o nome disso? Linkage. Impossibilitando a segregação independente dos alelos na produção dos gametas. Né? Então tá bom. Aí vem a letra B, né? Que é uma pergunta aí meio dúbia, certo? Diz aqui, por exemplo, letra B. Bom, qual é a frequência de células que sofreram recombinação presentes na planta duplo heterozigota? Quantas das plantas que fizeram, quantas células da planta duplo heterozigota durante a meiose apresentaram taxa de recombinação? Será que todas elas, uma parte delas? Indique na figura apresentada no campo de resolução, que daqui a pouco você vai ver, como seriam dispostos esses genes em uma célula somática em um dos descendentes parentais. Então vamos lá, vamos por partes. Vamos olhar a descendência. Cruzei essa daqui com essa daqui. A gente já sabe, por exemplo, que é um caso do quê? É um caso de linkage. Então, se é um caso de linkage, significa que, né, os alelos estão localizados no mesmo par de cromossomos homólogos. Vamos representar como é que seriam esses alelos no caso linkage? O mais fácil de representar é a duplo recessiva, correto? A duplo recessiva, que é essa daqui, se a gente fosse representar na forma de linkage, deixa eu dar mais espaço para mim aqui, ó, tá? Então, se a gente fosse, por exemplo, representar na forma de linkage, ficaria como, ó, dessa maneira, né? Um tracinho, Azinho, Bzinho, Azinho, Bzinho. Tá bom, aí ela foi cruzada com a outra lá. A outra, que é Azão, Azinho, Bzão, Bzinho, a gente precisa saber se ela é cis ou se ela é trans. Linkage cis ou linkage trans. Dá para saber? Dá, né? Vamos olhar, ó. Você sabe que cruzou essa planta com essa planta, esse foi o resultado. Qual que é o resultado? A gente obteve um número maior de Azão, Azinho, Bezinho, Bezinho, Azinho, Azinho, Bezão, Bezinho. Esses indivíduos, tá vendo, que existem em maior quantidade, são indivíduos originados de gametas parentais. Eles são originados de gametas que não teve uma recombinação. As células que geraram os gametas que originaram esses indivíduos não fizeram crossing over. Agora, esses que estão em menor quantidade, né, eles são frutos de gametas que são originados de células que fizeram durante a meiose a recombinação, o crossing over, né? Bom, então, o que que a gente pode pegar como parâmetro? Eu posso pegar como parâmetro qualquer um dos indivíduos parentais que se encontra em maior quantidade e prever como é que seria, por exemplo, o genótipo do indivíduo parental, né? Por exemplo, a gente sabe que no descendente aqui, Azão, Azinho, Bezinho, Bezinho, um Azinho e um Bezinho, ele recebeu de quem? Ele recebeu desse indivíduo, né? Então, por exemplo, eu já sei que um Azinho, por exemplo, esse, e um Bezinho, por exemplo, veio daqui. Portanto, o Azão e o Bezinho só pode ter vindo do duplo heterozigoto, ou seja, ele é cis. Aqui vai ter Azão Bezinho e aqui vai ter o quê? Azinho Bezão, né? Então, na verdade, o cruzamento linkage é esse daí. Beleza. Aí, né? Como o cara está perguntando qual que é a frequência de células que sofreram recombinação, talvez a gente confunda. Será que ele está perguntando o que é taxa de recombinação? O que é taxa de recombinação? Taxa de recombinação é igual à porcentagem total de gametas recombinantes. Ou, nesse caso, como é que a gente pode obter a taxa de recombinação? Soma os indivíduos originados de uma recombinação que é a minoria, 4 mais 4 dá 8. E soma todo mundo, vai dar 100, né? 100%. Então vai dar 8 sobre 100. Portanto, quanto que é a taxa de recombinação? 8%. Legal, né? O que que significa esse 8% na prática? Que o indivíduo duplo heterozigoto, ele produz
8% de gametas recombinantes. 4% de gameta. O que que seria um gameta recombinante? Seria um gameta recombinante, um gameta do tipo azão bezão e um gameta do tipo azinho bezinho. 4% de azão bezão, 4% de azinho bezinho. Mas vamos ver isso melhor. Eu estou querendo dizer para vocês é isso daqui, ó, né? Por exemplo, no indivíduo que é duplo heterozigoto, que a gente já descobriu que é cis, ele tem lá suas células, certo? Essas células vão fazer o quê? Meiose. Aí, durante a meiose, ó, tem um grupo de células que vai fazer a permutação e um grupo que não vai, né? Então, por exemplo, aqui digamos que é sem permutação. Digamos que aqui é com permutação e aqui é sem permutação. Aí, legal, elas vão fazer a meiose, né? Lá na meiose, você sabe que a partir de cada uma dessas células, quatro células são formadas. Não é verdade? Então, por exemplo, aqui, ó, né? Essa com permutação. Eu vou fabricar quatro tipos de gametas. Dois deles vão ser recombinantes, dois deles vão ser parentais. E essas que não sofreram permutação, elas não produzem gametas recombinantes. Todas são parentais, né? Então ela vai produzir metade azão bezinho, a outra metade azinho bezão. Não é? Bom, qual que é mesmo a taxa de recombinação que a gente achou aqui? É de 8%. Tá, o que que é 8%? É a taxa total de gametas recombinantes. Mas quanto que fica para cada gameta? 4%. Então, em outras palavras, nós vamos ter 4% de gametazão bezão, 4% de gametazinho bezinho. Tá, mas isso a partir das células em que aconteceu a permutação. Só que essa célula que fez a permutação, além de produzir os gametas recombinantes, ela também produziu os gametas, parentais na mesma proporção, 4%. Se você somar tudo aqui, ó, 4 mais 4 mais 4 mais 4, 4 vezes 4, vai dar 16%, né? Isso sinaliza que 16% das células que fizeram meiose ocorreu a permutação. E na que sobra, o que que sobra? 84% não aconteceu permutação, né? Ou seja, gente, daqui a gente pode concluir o seguinte, que 16% das células sofreram recombinação para elas poderem gerar uma taxa de recombinação de 8% com 4% de cada gameta recombinante. Essa pergunta não é muito simples, né? E 84% das células que fizeram meiose, elas fizeram a meiose sem a ocorrência da permutação. Por isso que deu aquele resultado. Tá, mas como é que eu escrevo isso? Precisa colocar todo esse raciocínio? Não, a gente poderia colocar dessa maneira, ó. A taxa de recombinação é de 8%. E a frequência de células que sofreram recombinação durante a meiose é de 16%. Certo? Tá bom. Só e o desenho lá, como é que fica? Ó, o desenho poderia, por exemplo, ser duas respostas, né? Porque ele está perguntando aqui, ó, como estariam dispostos os genes de uma célula somática de um dos descendentes parentais? Em outras palavras, ele quer saber como é que estariam dispostos, quem são os parentais? Esse ou esse? Esses são os descendentes parentais, né? Então, por exemplo, esse cara aqui, ó, como é que estaria a disposição dos alelos? Desta maneira, ó. Mas permite também eu responder de outra maneira, ó, desta outra maneira. Esse daqui é um outro indivíduo parental. O azinho, azinho, bezão, bezinho, na disposição lá, por exemplo, da célula, poderia ser desenhado dessa outra maneira, linkeja aí, tá? Bom, enfim, uma pergunta bem específica de genética, não muito simples, né? E com algumas cascas de banana, né? Porque essa frequência de células que sofreram recombinação não é exatamente a taxa de recombinação. Certo? Então tá bom. Vamos lá de questão 7, que está falando sobre algumas doenças aí, né? A indústria farmacêutica está produzindo um medicamento, né? Uma droga conhecida como molnupiravir, droga que age potencialmente em vários vírus cujo material genético é formado por RNA. É o caso do arbovírus responsável pela dengue, chikungunya e Zika. Todos esses vírus aí, eles são de fita RNA positiva, né?
Então tá bom. Segundo a médica Marina Della Negra, o mecanismo de ação dessa droga consiste no seguinte: ocorre uma inibição da replicação de qualquer tipo de RNA viral. Né? Então tá bom. Em outras palavras, não haverá produção de RNA, seja ele qual for. Basicamente, tal mecanismo introduz no organismo partículas análogas aos nucleosídeos que formam o código genético do vírus. Isto gera uma mutação que provoca o que chamamos de erro de catástrofe viral, ou seja, o RNA fica inviável e o vírus não consegue mais se replicar. Legal, aí com base, letra A, né? Com base, que base nitrogenada é exclusiva da molécula de RNA? Se você falou em uracila, você acertou, é a letra U, né? Qual a forma mais recorrente de transmissão natural das doenças citadas no texto para os seres humanos? Ou seja, como é que se pega geralmente, mais normalmente, naturalmente, né? Dengue, chikungunya e zika? Se você pensou no Aedes aegypti, ou seja, por meio da picada da nossa gloriosa fêmea do mosquito Aedes aegypti, você acertou. Então, sem muitas delongas, respondendo aí o item A, a uracila, né, é uma base exclusiva, né, do RNA, e a forma de transmissão recorrente natural da chikungunya, dengue e zika é por meio da picada do Aedes aegypti, certo ou não? Então tá bom. Letra B. Por que a inibição provocada pelo medicamento torna o vírus incapaz de se replicar? E quais moléculas compõem o nucleosídeo? Não confundir com nucleotídeo, né? Então tá bom. Bom, enfim, ele disse que inibe o RNA. Em outras palavras, nenhum RNA é sintetizado dentro do vírus. Inclusive, nem o RNA genômico, ou seja, o RNA que faz parte do material genético do próprio vírus, e também nem o famoso RNA subgenômico. Esse subgenômico, ele é uma espécie de RNA mensageiro. Esse RNA mensageiro, ele não vai conseguir ser traduzido. Não vai ter RNA mensageiro. Se não vai ter RNA mensageiro, não vai acontecer a tradução. Se não vai acontecer a tradução, não vai ter formação de proteína. Ou seja, não tendo RNA mensageiro viral, não teremos proteínas virais dos capsídeos, das enzimas virais, né? Ou seja, falhou o vírus aí nesse caso, certo? Então, como é que a gente pode colocar isso no papel? Olha, segundo o texto, a droga Molnupiravir inibe a replicação de qualquer RNA viral, seja ele genômico, seja ele subgenômico, que atua como RNA mensageiro. Com a inexistência de RNA mensageiro, não haverá formação de proteínas virais. Por exemplo, proteínas do capsídeo, também não acontecerá a replicação do RNA genômico viral. E aí vem a outra pergunta, né? O que é nucleosídeo? Nucleosídeo é como se fosse um nucleotídeo sem aquela parte do fosfato. O nucleotídeo, você sabe, ele tem o fosfato, a pentose e a base nitrogenada. E o nucleosídeo? Ele só tem a pentose e a base nitrogenada, mas não tem o fosfato. Certinho, pessoal! Então tá bom! Então tá bom, e chegamos à última questão da prova. Veja só, uma pergunta que fala sobre alterações climáticas. As mudanças climáticas podem estar influenciando nas cores dos girassóis, é mesmo? Por quê? Segundo estudos realizados por pesquisadores das universidades de Pittsburgh, Virgínia e Clemson, nos Estados Unidos, nos últimos 75 anos, as plantas aumentaram a pigmentação das brácteas dos girassóis. Bráctea é que nem uma folha modificada colorida que fica na base da flor assim, né? É parecido com as sépalas ali, né, que tem na flor ali, por causa da elevação da temperatura e das variações da camada de ozônio. Ou seja, a mudança climática, a destruição da camada de ozônio, está alterando na cor do girassol. Olha só que interessante, né? Elas fizeram isso para se proteger do excesso da ultravioleta, da radiação ultravioleta. Essa mudança de coloração é uma proteção da planta, exatamente como os humanos agem a usar um filtro, né, contra a radiação ultravioleta. Legal. Então, um mecanismo natural de proteção da planta é essa mudança de coloração, né? Tá, mas será que isso não pode atrapalhar também outras coisas da planta? Vamos ver, né? Qual a importância da camada de ozônio para a vida da Terra? Bom, como vocês sabem, a camada de ozônio, que fica lá
em grandes altitudes da estratosfera, filtra parte da radiação ultravioleta. A gente sabe que essa radiação ultravioleta pode ser prejudicial para os seres vivos, ela pode causar alguns tipos de alteração do material genético, né? Alguns tipos de mutação, e, inclusive, pode desencadear, por exemplo, em algumas espécies, câncer, não é? Então, tá bom. Vem aí a outra parte da pergunta: por que que a mudança na cor das brácteas dos girassóis podem reduzir a reprodução dessas plantas? Veja, mudou a coloração desse sistema que tem na flor, né? Por que que as flores são coloridas? Se você pensou, para atrair os agentes polinizadores, por isso que elas são bonitas e cheirosas. É verdade. É para atrair os agentes polinizadores. Essa alteração da cor do girassol pode, por exemplo, também alterar, por exemplo, a procura de grão de pólen. Ou seja, pode prejudicar a polinização dessas plantas e a reprodução dessas plantas, né? Então a gente poderia aí, sem muitas delongas, responder da seguinte maneira: ó, essa camada de ozônio na estratosfera filtra parte da radiação ultravioleta do Sol, diminuindo a ocorrência de mutações indesejáveis e doenças como câncer. Agora, a mudança na cor das brácteas dos girassóis pode prejudicar a atração de agentes polinizadores, né? Legal, letra B. Muitas folhas, pétalas e brácteas apresentam diversos pigmentos carotenoides. Carotenoide é um outro pigmento acessório que as plantas têm, uma coloração meio amareladinha, meio alaranjadinha, né? Qual a importância fisiológica do carotenoide para a planta? E tem várias. Por que que esses pigmentos contribuem para o crescimento mais acelerado das plantas? Então vamos lá. Primeiro, os carotenoides, esses pigmentos, eles são encontrados em diversas partes de uma planta. Por exemplo, você vai encontrar carotenoides nas folhas, você vai encontrar carotenoides nas flores, nas pétalas, você vai encontrar carotenoides, por exemplo, na casca que cobrem os frutos. Então, esses carotenoides, por exemplo, no caso de uma flor, como a gente até respondeu lá no item A, eles são importantes para dar a coloração para as pétalas da flor e possibilitar a atração dos agentes polinizadores, dentre outras importâncias que a gente poderia falar desses pigmentos. Agora, por que que esses pigmentos contribuem para o crescimento acelerado das plantas? Muito bem, então se você lembrar, né, lá na fotossíntese, que acontece em duas etapas, etapa clara e etapa escura, a etapa clara e a etapa escura acontecem em organelas chamadas o quê? Cloroplastos. A etapa clara acontece nos tilacoides, a etapa escura acontece no estroma. Muito bem, a etapa clara absorve luz. Aonde? Lá nos tilacoides. Se a gente der um zoom aqui no tilacoide, como está mostrando aqui na figurinha, ó, na membrana do tilacoide, o que que nós vamos encontrar? Um fotossistema composto por vários tipos de pigmento capazes de absorver luz em diferentes comprimentos de onda. Então você tem clorofilas, você tem a clorofila A, você tem a clorofila B, você tem carotenoides, você tem outros pigmentos todos que colaboram para quê? Para absorção de luz. Então o carotenoide, por exemplo, ele ajuda a planta a absorver luz. Em outras palavras, ajuda no processo de fotossíntese. Ajudando no processo de fotossíntese, ajuda no crescimento da planta, ela produz mais alimento, né? Mas como é que eu posso colocar isso na forma de um texto, né? Tudo isso aí que você falou, olha, de uma maneira simples, né? A gente poderia colocar dessa maneira: os carotenoides são importantes para a formação de diversos pigmentos presentes nas folhas, flores e frutos. Por exemplo, nas flores é fundamental, né, para a pigmentação das pétalas e a atração de agentes polinizadores, né? Os carotenoides também estão presentes na membrana dos tilacoides dos cloroplastos, como mostra aí o desenho, né? E por que que eles são importantes? É porque eles conseguem absorver determinados comprimentos de onda da luz do Sol, colaborando para o aumento, o incremento da taxa de fotossíntese, permitindo aí o crescimento mais acelerado das plantas. Certinho, gente? Né? Ou seja, chegamos ao fim da nossa correção e nós aqui do Planeta Bio desejamos um amplo sucesso
nessa corrida maratona dos vestibulares. Um grande beijo para vocês. Tchau, gente. Fala tchau para eles, Lorenzo. Tchau. Então tá bom. Tchau, tchau.